Estamos de volta com mais um rolê de Pokémon Fire Red. Eu tô aqui na reta final do prédio da Sylph Corporation, que foi tomado pelos Rockets. E não o time de basquete, tem o time de basquete Rockets, né? Não sei. Deve ter. Em algum lugar do mundo, se botar um Rockets Basketball, deve aparecer no Google. Mas enfim, eu já consegui o Lapras, já venci, acho que venci todo mundo que tinha, mas já também estou sem saco para vencer mais pessoas. A única coisa que estou sem é sem o MC Renan para ficar comendo a minha XP. Ridículo. Então agora é a hora tipo, de ganhar bastante XP. Só acho que os bichos estão com um level altinho. E assim, já vou deixar específico aqui, bem registrado, que eu só vou jogar também sem Elite Four da primeira vez. Aí vou deixar o save guardado, a não ser que tipo, uma galera já vá pedindo, que vai ser difícil pedir. Mas aí eu faço mais episódios, porque senão vai ficar, porra, muito episódio, vai ficar postando isso por muito tempo. E eu quero alternando entre vários jogos, sabe? Tá alternando, né? E eu tô usando as férias do final de 2019 pra poder gastar meu tempo nisso. Aí na nossa frente o chefe Giovanni. E assim, eu quero focar em outros tipos de jogos também, e não ficar, senão ficar tipo, vai ser muita coisa só de Pokémon e eu não vou ter tempo pra gravar as outras paradas. Cinco acertos, parabéns. Oh, cara, meu pra baixo às vezes vai pro lado do nada, nunca entendo. Mas que importa que matou esse desgraçado. Ih, me deixou envenenado. Ridículo. Moto envenenada. Ai, Horn, vou botar o meu Vaporwave então. Ai, ai. Aí, assim que eu terminar esse episódio, eu vou começar, eu já vou engatar no ginásio. Vai ser o quê? O sexto? Sexto ginásio. Aí depois vão faltar só mais dois ginásios, que é o da cidade de eu não lembro qual o nome da, mas é a cidade lá, Simbar, da ilha Simbar. E depois tem que o Giovanni vai desistir desse score aí, de ser criminoso e voltar a ser mestre Pokémon. Mestre Pokémon não, ser líder de ginásio. A level 41 com Vaporeon, muito bom. Nidoqueen. Nidoqueen é maneira. Quase. Pô, tô com uma voz estranha às vezes. Comeu um estrogonofe de carne. Que porra. Tá fazendo vários efeitos no meu estômago. Prontinho, o chefe Giovanni derrotado. Perdeu de novo. Otário. Ferrou tudo, você arruinou nossos planos para a Sylph, mas os Rockets nunca perdem. Medíocre, não se esqueça que todos os Pokémon existem para os Rockets. Irei, mas voltarei. Tá bom. Agora vou falar com... Oh, garoto, obrigado por salvar a Sylph. Nunca esquecerei que você nos salvou em nosso momento de perigo. Agradecerei de alguma maneira. Sou rico, posso te dar qualquer coisa. Aqui, talvez isso te ajude. Olha só quem eu tô ajudando, cara. Que merda. Impossível de comprar isso em qualquer lugar. Nosso segredo, protótipo da Master Ball. Pega qualquer Pokémon sem falhar. Fique tranquilo ao usá-la, vou usar um Pidgey. Obrigado, salvar, não sei o que lá e tal. Ok. Show de bola.
Agora eu vou recarregar meu HPzinho. Vou aqui guardar. O Lapa já vem na level 25. Vou guardar ele aqui na no meu banquinho. E vou pegar de volta o Rhyhorn. E vamos seguindo para o próximo ginásio. Ah, não, tô com a vara equipada, então tô com preguiça de reequipar essa merda. Vou andando meu. Opa, para cá. Continua indo. Aqui, agora sim. Os Rockets não estão na porta das paradas. Ih, eu odeio muito esse ginásio. Então vou começar derrotando alguns, mas provavelmente devo terminar esse ginásio no próximo episódio só. Slowpoke. Usa meu ataque asa. Ah, mais um Slowpoke. Então vou botar a bagana. Eu tô só no pé de desgraça, mano. Merda. Amo o Rio de Janeiro, mas odeio o Rio de Janeiro. Slow, bro. Aqui é geral psíquico, né? É. Quem que é o outro contra psíquico mesmo? Acho que Dark, né? Acho que é. Acertado. Agora finalmente vai morrer, né, desgraçado? Foi! Ganhei o Psíquico Cameron, sei lá, acho que era isso o nome dele. Mas enfim, vamos continuar seguindo. Você, eu, nós devemos batalhar. Oh, você é ótima vendo o futuro, hein? Ghastly. O voador pega nele? Eu não sei. Pega? Tudo bem então, né? Achei que não pegaria porque é próximo de ataque normal. É que se fosse ataque tipo vento, seria uma coisa. Que vento dá pra considerar poder. Mas voador não dá pra considerar poder. Pra mim é o normal de um bicho que voa. E também tem muito bicho que voa que é normal e voador. Eu acho. Talvez eu esteja errado. Não vai ser a primeira vez na minha vida. Nem a última. Vamos lá batalhando. O que mais tem aqui? Será que nosso poder te assusta? Não vai assustar, não. Desculpa te dar esse spoiler. Johan. Cadabra. Cadabra bonito dele. O foda é que esses bichos psíquicos, a grande maioria, porra, tem uma defesa de dano físico muito merda de ataque normal. Não ataque normal, normal, mas ataque que tem impacto, que não é poder. Me perdeu o ataque, otário. Então, assim que eu terminar esse vídeo, essa batalha, eu vou finalizar esse vídeo. Porque eu também não quero fazer vídeos muito longos. E, bem, ressaltando, como sempre, né, que no, no, na descrição vai ter o link. Opa, açoitar. Açoitar é o golpe que eu tava querendo aprender, caramba.
Então vai substituir Arranhão. Na descrição vai estar o link para download do momento que eu estou até agora. Então quem quiser aí, junto com a ROM, tá ligado? Então quem quiser é só baixar e botar no emulador. Aí você faz o que você quiser aí da vida. Quer chegar, pegar só pra jogar todos os Pokémon no lixo? E pintar e mandar pra mim e falar: ah, ô, tá, joguei todos os Pokémon no lixo. Eu vou ficar: tudo bem. Mas também pode continuar o jogo. Pode fazer o que você quiser, usar outros Pokémon que estão na... Sei lá, mano, faz o que você quiser da sua vida. E eu vou fazer o que eu quiser na minha vida, que é finalizar o vídeo por aqui. Então até o próximo vídeo. É nóis. Nice.